Tá meio torto aqui, assustado. Estamos ao vivo. Tá bom. Bom, hoje é segunda-feira, 22 de janeiro de 2018. A gente está começando uma live com o Glaucio Gonzalez. Vou fazer uma apresentação. O Glaucio é educador nas áreas de artes cênicas, artes marciais e sociologia. Membro da MAE, Movimento Autônomo pela Educação, MPL-ABC, e do Comitê contra o Aumento das Tarifas, e é parte também, faz parte da página Ocupa YouTube. A gente está trocando essa ideia aqui para o filme Conservadorismo e Foco. Eu vou fazer uma apresentação, gosto também do que é esse filme, né? O porquê do convite também. Então, esse filme, cara, na verdade ele surgiu tem 2 meses, assim, porque a gente começou, eu na verdade comecei a procurar uma série de informação que não era só informação que vinha do MBL, do Brasil Paralelo, dessa galera ultra-reacionária. Eu quis saber onde é que está a esquerda no YouTube, né? O que está acontecendo aí de contraponto, porque sempre, contraponto sempre há, mas... enfim, pela questão até do dinheiro e da estrutura que essa galera tem, existe uma distância muito grande com relação a isso. Então, eu pensei, porra, de alguma forma seria necessário organizar esse debate sobre a questão do conservadorismo e dialogar também com toda essa galera que está na internet, né? Então, tanto é que esse filme ele é feito para a internet. Ele nasceu a partir de uma questão da internet, quer dizer, observando o avanço conservador, entre aspas, porque isso é até uma questão que a gente vai discutir, mas observando essa estrutura conservadora na internet, é necessário, de alguma forma, a gente se contrapor a isso, e organizar esse debate e promover uma crítica um pouco mais qualificada do que o senso comum, nos oferece aí. Então, a nossa ideia foi essa, foi pegar alguns depoimentos de pessoas aqui pelo Rio de Janeiro e também de Santa Catarina, em Goiânia, e aí também estabelecer esse contato virtual, porque é uma forma também da gente estabelecer diálogo com outros militantes, outros companheiros que estão em outros locais, também com a possibilidade de ampliar essas redes, né? Quer dizer, eu vejo que você tem um trabalho, já pelo menos eu vi uns vídeos, hoje era de 2015. Não sei se tem vídeos anteriores, mas você já está fazendo coisas há muito tempo e tem outras pessoas fazendo, e tem nós aqui, tem outros lá. Então, de alguma forma, se a gente tentar se organizar a partir dessas trocas de ideias, também seria um passo propositivo nisso, não só produzir vídeos, mas também organizar as ideias. Mas então, o filme ele tem é um pouco essa função, assim, de debater incansavelmente essas questões e centrar na questão do conservadorismo. Aí eu fiz mais ou menos uma pauta aqui, que é uma pauta que a gente vem debatendo também com outras pessoas, a gente divide o filme em dois blocos, um bloco histórico e um outro bloco onde a gente analisa um pouco mais, de forma mais detida, a questão da conjuntura de 2013 para cá, né? Então, assim, para começar, a gente sempre começa com a questão do que é esse conservadorismo, né? Como é que ele se manifesta historicamente, por exemplo, em América Latina, né? Que tem uma relação aí, por exemplo, com a galera da escola austríaca, da escola de Chicago. Quer dizer, o que o conservadorismo aqui também tem as suas características, né? Da economia dependente, como coloca o Rui Mauro, por exemplo. Mas aí, o que seria esse conservadorismo na sua avaliação? Também, se você pudesse fazer uma avaliação histórica, né? Não só do agora, da agorinha, mas também nas suas manifestações históricas. Bom, boa noite, Arthur, pessoal que está assistindo, né? Agora, boa noite, né? Não sei que hora vão estar vendo. No caso, o conservadorismo, ele tem várias frentes, até como você comentou, esse da escola austríaca talvez seja o mais subjetivo de todos eles, apesar de que ele tem elementos interessantes para serem debatidos até pela própria esquerda, como uma resposta a ela, à própria ação de algumas organizações
socialistas, né? Eu, enquanto anarquista, eu vejo que tem coisas até bem pertinentes na crítica deles, mas que não dialogam com o fato do que realmente aconteceu naquele período, né? Que a crítica da principal, para quem não conhece, da escola austríaca, seria a questão do problema do cálculo econômico. Inclusive, durante bastante tempo, aqui no ABC Paulista, né, onde eu resido, nas universidades eu estava ensinando a respeito dessa discussão, e eu tinha uma palestra cujo nome era A Resposta Anárquica ao Problema do Cálculo Econômico, né? Onde eu demonstrava que Kropotkin já tinha feito, antes mesmo de Mises fazer essa reclamação, ele já tinha dado a saída para aquilo antes que o Mises pudesse, antes que ele abrisse a boca sem saber, né? E isso dentro de uma perspectiva da economia, da filosofia e da ciência política. No caso, no Brasil em específico, a gente vê uma referência que é calçada, grande parte, por uma intolerância religiosa, né? Não é pela religião em si, mas é por uma intolerância religiosa, uma tendência a utilizar a religião como uma ferramenta para ser intolerante, especialmente com movimentos de esquerda ou que pareçam ser esquerda. No caso brasileiro, isso foi exportado pela uma visão assim que eu costumo chamar de pós-macartista, né, ou neo-macartista, aonde eles tentam ressuscitar os aspectos da Guerra Fria para perspectivas de agora. Então, qualquer tipo de relação que seja mais secular, como eu costumo chamar, utilizando um termo da Igreja Católica até, né, qualquer coisa que faça uma discussão que seja no plano antropocêntrico, vai, no plano material da humanidade, esse grupo já tenta rebater como se fosse parte do plano comunista. Então, isso é uma tentativa, na verdade, de eliminar inimigos, tanto na direita quanto na esquerda, para planos de, ao meu ver, de avanço político. Uma das figuras mais emblemáticas disso daí, que hoje a gente está vendo próximo da eleição de 2018, é justamente um astrólogo que é extremamente famoso hoje na esquerda, eu diria que lembra mais do comunismo do que alguns partidos de esquerda hoje no Brasil, né? Que é o escritor, que é o Olavo de Carvalho, que já foi chamado agora para ser parte do ministério do pré-candidato à presidência, Jair Bolsonaro, né? Então, essa correlação de discurso faz sempre um arremate para falar sobre uma questão religiosa, por usar a própria fé do povo como ferramenta, contra a esquerda. E aí vai uma ampla, várias alas dessa esquerda, e apontar figuras de direita, e quando tenta desqualificar as figuras de direita, já tenta desqualificar dizendo que são de esquerda. E nisso limpar o caminho também para essa corrente. Em contrapartida, hoje a direita, partida ali no meio, né, tem uma ala que quer se dizer menos à direita do que a ala do Bolsonaro, que é um campo no PSDB, e eles começaram essa disputa. E o MBL está nesse campo um pouco menos à direita, por incrível que pareça, que é essa ala do Jair Bolsonaro hoje. Isso no campo eleitoral, né, no campo de perspectiva eleitoral. Mas as práticas desses grupos estão ligadas hoje a tentar retomar universidades, tentar retomar a narrativa dos fatos com tentativas até de reconstruções históricas, revisionismo histórico. Eles hoje lucram bastante com DVD do Brasil Paralelo, onde eles tentam recontar a história brasileira fora da perspectiva da academia. Então, isso é difícil de você combater, justamente pelo que você falou no começo. Existe pouca capacidade material da esquerda se organizar. Existem canais até no YouTube mais ligados ao movimento comunista ou ligados a partidos políticos que estão até agora querendo alcançar esse tipo de perspectiva, mas eu mesmo tinha começado há muitos anos antes. Igual você falou, desde 2015 e tudo mais. Mas quando eu começo a ter essa postura, meados de 2013, onde eu começo a declarar exatamente no final de 2013 para 2014 a minha posição política, eu começo a fazer críticas e tecê-las dentro do YouTube, com o objetivo de expor exatamente o que eu estava vendo, que movimentos que usavam de táticas de anonimato, né, que é o caso dos anônimos, ou então até táticas de ação na rua, como o Black Bloc, que as pessoas usavam máscaras para não serem identificados, acabou se revertendo contra o próprio movimento, né? A gente viu casos muito de gente infiltrada, tanto nas páginas dos anônimos, quanto nos movimentos, quando nos atos onde havia a tática do Black Bloc.
justamente porque a pessoa fala assim: ah, bom, então se eu colocar uma máscara do V na cara e fazer vídeo, eu posso pedir a volta da ditadura, a volta da monarquia, que não vai pegar nada. Eu vou usar o mesmo símbolo e acabou. E na rua também. Aconteceu muitos casos de pessoas estarem infiltradas e quebrarem carros da polícia, perto da polícia, em outros momentos. E isso tudo eu posso falar hoje, claramente, que foi demonstrado que eram policiais infiltrados. Especialmente aí na região do Rio de Janeiro, eu tenho um amigo daí que foi perseguido na época da Copa do Mundo, junto com mais outros militantes, que não necessariamente eram anarquistas. Todos foram culpados previamente, né, no julgamento prévio, antes da lei antiterror ser aprovada, pouco antes, e também foi a mesma perspectiva. Eles mesmos impediam muitos dos atos de vandalismo de pessoas que claramente foram provados que eram policiais infiltrados. E isso na grande mídia apareceu, tá? Não foi só uma coisa que a gente ficou sabendo, porque a gente do movimento, coisa assim. A gente viu na grande mídia ficar claro que haviam policiais infiltrados com o objetivo até de acabar com os atos e coisas parecidas para enfraquecer, né, o movimento. Então, uma das razões pela qual fui para o YouTube já abrindo diretamente o que eu estava dizendo, né, e conheci mais pessoas, que aí a gente fez a página do Ocupa YouTube, onde tinham vários blogueiros anarquistas, especialmente anarquistas nesse caso, e que estavam criando essa perspectiva. No meu canal, eu dialogo com vários campos da esquerda, especialmente, mas tem debates com várias correntes de pensamento político, né? Mas o debate mais próximo é realmente com vários campos da esquerda hoje. Para resumir, cortar isso, essa parte, e a partir daí nós fizemos uma análise de conjuntura, digamos assim, que resultou na criação de outros movimentos sociais, que é o caso do LUT, que tem elementos tanto da minha avaliação com relação à economia, quanto de um colega meu, que era o Ulisses Mariotto, que a gente fez uma análise com relação à questão da crise atual como herdeira da crise de 2008. E atualmente tem sido isso. Certo, mano. Então, eu gostaria de voltar um pouco mais, porque tem muita. A gente está tentando também discutir, por exemplo, a questão do fascismo na sua vertente histórica, né? E também no fascismo do agora. Mas acho que para compreender o do agora, a gente pode pensar um pouco esse fascismo histórico, né? Vamos colocar assim, ele é uma vertente do conservadorismo, por exemplo? Sim, e do liberalismo também, é bom colocar isso, né? Ele é uma vertente do liberalismo também. Isso, mesmo que vocês, outros que ouçam, que não são de correntes de matriz de esquerda, no seu, no seu perspectiva política ou socialista de qualquer corrente, você pode ler Ludwig von Mises, né, da escola austríaca, o pai da escola austríaca, entre aspas, né, que fala disso. Ele coloca que o fascismo é uma corrente de resposta aos bolcheviques que estavam na Europa. Então, o fascismo foi uma ação violenta, ele entende como ação violenta, ele compreende dessa forma, mas que era, na visão dele, necessária para manter o liberalismo funcionando. E ele ainda acrescentava dizendo que, já que o liberalismo estava no inconsciente do fascismo, a tendência era que o fascismo diminuísse a sua violência gradativamente, que é um equívoco gigantesco. A escola austríaca, em vários momentos, ela faz essas defesas da ideia do fascismo como uma resposta contra a esquerda e o próprio fascismo em si, né, que é sempre ignorado essas perspectivas. Ele faz uma apologia ao nacionalismo, em contramão ao internacionalismo socialista, e a valores que ele vai colocar como ufanistas e tudo mais. O fascismo, né, historicamente, né, na Guerra Civil Espanhola, eu acho que está uma gênese muito mais próxima de demonstração do que ele foi, quando a gente tem a Falange lutando ali, e a Falange, ela tem elementos do que hoje eu vejo presentes em canais do YouTube, como, por exemplo, Terça Livre, né, que jamais vai deixar eu falar isso na cara deles. Mas, por exemplo, o Partido da Falange na Espanha tinha membros do Partido Conservador, membros da monarquia e os fascistas. E hoje, quando a gente vê essas correntes como da Terça Livre, por exemplo, eles tentam fugir do termo fascista, porque ficou descarado o que o nazismo, né, nazismo e fascismo fizeram, ou fascismo italiano e alemão, né, quem preferir dessa forma, fizeram na Europa. Isso é muito escalado, tem muitos filmes, muitas perspectivas, tanto hollywoodianas quanto históricas, que demonstram o que foi o nazismo. Então, hoje, o que a gente chama de neoconservadorismo na internet aí tenta fugir dessa relação de ser
de ser comparado a esse, ao nazismo. Né? Mas eles são intrinsecamente iguais, inclusive quando eles tentam fazer o revisionismo histórico. Então hoje eu vejo como todas as táticas são semelhantes aos nazistas. A gente tem o caso, por exemplo, do movimento Femen ucraniano, que pegou o pensamento feminista e deu uma distorcida para parecer como se fosse uma lógica New Left, né? Mas nunca foi. Na verdade, ele foi uma ação para desqualificar o movimento feminista. E muitas feministas acabaram acreditando que era isso mesmo, que era um movimento feminista assim, autêntico. Mas a representante principal desse movimento aqui no Brasil demonstrou o que, que era mesmo, né? Que no caso é a Sarah Winter. Mas o Femen lá da Ucrânia até acusou ela de ser nazista. Então, assim, você vê que eles entraram, tentaram destruir o que estava acontecendo na organização, inclusive desde 2013, e tentaram reforçar uma visão de direita durante o processo em 2013. E, ao meu ver, eles foram extremamente bem-sucedidos nessa ação. Certo. Então, eu queria, então, voltar um pouco para 2013 mesmo, porque, para compreender melhor esse fenômeno, por exemplo, do MBL, do Vem para a Rua, aí, posteriormente, Brasil Paralelo, Guia Politicamente Incorreto, toda essa galera, eu acho que seria importante que você destrinchasse um pouco melhor todo esse panorama de 2013, tá. E aí, se você pudesse começar também a fazer a sua avaliação a partir de 2014, 15, que é quando o MBL ganha mais força, quando ele se estabelece enquanto um projeto organizado contra a Jornada de Junho. Tá. Bom, todo mundo se recorda que em 2013, assim como agora em 2018, houve um aumento de 20 centavos na tarifa, né? Bom, a gente está tentando lutar agora por esse mesmo problema. E não é incomum, historicamente, e é por isso que a gente vê as referências, de que organizações internacionais, e essa é a parte que eu brinco que é conspiracionista da questão, organizações internacionais se infiltrarem na revolta popular legítima e transformar essa revolta num caminho pavimentado para os seus próprios interesses. Tá? No caso, em 2013, isso fica muito evidente quando a gente acaba culminando o impeachment, mas a gente vai destrinchar a partir de 2013, como você comentou, Arthur. O ponto inicial é justamente essa revolta, as condições que estavam realmente piorando, apesar de haverem ainda perspectivas da existência ali, a gente tem um problema de uma crise que começa em 2008, essa é a grande, grande verdade, quando tem aquele boom das commodities, né? Então as condições brasileiras, elas estiveram muito ligadas às exportações, no nosso caso a gente exporta o básico, né, que é trigo, ferro, minério e a tecnologia, a gente só importa. Eles não permitem, por uma pressão política nacional mesmo, há várias candidaturas, mandatos e até constituições, o desenvolvimento tecnológico brasileiro, ele fica refém disso. De 2008 a 2013, é uma piora nas condições de vida da população brasileira, e a população sente essas questões, certo? A questão é que é uma reclamação de que a população queria aquele mundo que, no começo do governo Lula, até, de certa forma, atingia a base da sociedade através desse repasse do dinheiro das commodities. Né? Muitos economistas, inclusive de direita, se pegar os liberais ou coisas assim, tem correntes de direita, não necessariamente só eu que vou falar isso, vão falar, poxa, aquele era o momento de você pegar o dinheiro dessas vendas e investir em tecnologia dentro do Brasil. Mas eles falam como se fosse assim, o Lula não fez porque ele não quis. Não é verdade de querer ou não querer. A verdade é que o governo brasileiro e o modelo de produção do Brasil, por conta da subordinação internacional, faz o que é ordenado. E nesse ordenamento, ele seguiu a mesma cartilha, exportar e transformar o país dentro de manter essa lógica. Né? De uma economia de dependência. Sim, uma economia de dependência. Eu não sei se esse dependência, que é o termo do FHC, né? A teoria da dependência, porque assim, na verdade, a gente não dependeria de estar fazendo isso com eles, a gente faz isso porque eles meio que forçaram. Nós temos condições, realmente, teríamos condições, especialmente naquele momento, de investir nessa tecnologia. Isso também é uma das partes que a gente fala do problema da crise. Porque o desenvolvimento das forças produtivas tecnológicas é tão grande que isso é que está gerando grande parte do desemprego hoje, tá? Eu faço sempre a comparação, que como a gente costuma falar isso na internet, eu falo, imagina a gente está conversando agora e a gente tenta pedir para alguém mandar um telégrafo, né? Então, tipo, um telegrama para um para o outro. Não tem razão de ser uma lógica dessa. Imagina a quantidade de trabalhos
e de serviços que estavam envolvidos com a questão de mandar um telegrama que foram extintos nesse meio tempo, entre o período em que existiu o telegrama e este momento que a gente está usando a internet tão ativamente, com tanta velocidade. É daí que a gente consegue, que acaba acontecendo uma grande mão de obra que fica ociosa, tá? Ao mesmo tempo, o desenvolvimento tecnológico imenso, que começa a culminar ali em 2012, 2014, em seu ápice maior, né, de acumulação. Só que o que acontece? Você começa a perder o lucro, porque eu não tenho uma mão de obra assalariada que eu não pague para ela, para eu poder lucrar. Essa matemática não começa a se realizar mais, porque todo mundo começou a desenvolver muita tecnologia, especialmente com impressoras 3D, com nanotecnologia, isso substitui a mão de obra num nível de produção industrial que acaba mostrando que a própria indústria pode vir a desaparecer, para o que é a chamada quarta revolução industrial. Dentro desse processo, a burguesia financeira vai migrar para o financeirismo ao máximo, porque é a única maneira de manter a margem de lucro, né? E é óbvio que isso daí destrói completamente a produção, você não tem como, e não tendo produção, não tem trabalho e tal, isso daí foi se ampliando. E aí esse negócio do ganha-ganha, né, de você ter um modelo como o Lula fazia, de eu dou uma migalha para a população, mas o banco mantém os lucros, acaba começando a se limitar, né? Agora começa a ter essa perspectiva. E aí em 2013 eles começam a inserir essas ações através não só do MBL, mas de várias outras frentes, né? Em 2013 a gente recebia muitas, nos anônimos mesmo, né, quando eu estava participando, muitos convites para atos, muitos e muitos convites para atos, e aí a gente pegava, mandava um linkzinho, né, para a pessoa clicar, e a gente pegava o IP de onde ela estava, né, que a pessoa precisa clicar, os programas têm que fazer isso. E aí quando a gente pegava o IP, era lá do Soho, em Nova York. A gente falou, peraí, como assim, tá chamando um ato aqui, você está em Nova York, quem é você? Aí eu ia lá e cobrava, e era tudo imagem fake e tudo mais. E eu ia ver as páginas dessa pessoa, as páginas que ela curtia, tinha umas páginas lá que era o terror dos políticos, não sei o quê. Aí você pegava, tinha um monte de memes desenhados de tortura de militantes de esquerda com os soldados do exército. Assim, trocentos. Aí você fala, pô, mas quem que é você? Né? E as pessoas mesmo que viam a página ficavam horrorizadas com aquele desenho, porque o desenho tinha alguém sendo torturado, tá, não sei o quê. E hoje essas páginas, quase todas, são as páginas Bolsonaro 3.0, Bolsonaro da zoeira, Bolsonaro não sei mais o quê. Então, assim, isso, isso começou muito antes. Começa, no momento que a coisa está em efervescência por uma revolta legítima, eles foram para cima e começaram a se articular naquele mesmo período, já assim, meados de junho, já para julho. Tanto que em julho, uma das páginas dos anônimos, ela é tomada e eles convocam uma greve para julho, dia 1º. Entende? E aí uma greve geral no dia 1º. E aí a população quase toda foi. E eles tentaram fazer uma greve de caminhoneiros, que era uma greve pelo sindicato patronal. Que greve de caminhoneiros já é histórica na América Latina, ainda mais com o sindicato patronal, para paralisar a comida da população, né? Então, e tudo isso foi um suspeito, muito estranho, né? Como eu falo, a gente não tem assim, uma prova de 100%. Mas a mesma coisa, né? Eu vi quando o Leonardo Boff falou de quando morreu João Paulo I, né? Ele falou assim, olha, eu não tenho prova que mataram ele. Mas é a mesma coisa que eu ter uma gaiola, que tinha um passarinho, e tem um gato aqui. De repente eu chego na sala, tem um gato e um monte de pena na sala. Eu falo, ó, gato como passarinho, mas não tem como, né, eu falar que foi isso. A sensação, aconteceu muito assim, rápido. Essas páginas, elas incitavam isso, aí de repente começaram as piadas, se vocês recordarem, piadas homofóbicas com quadras dos anônimos. Coisa que a esquerda jamais ia fazer, entendeu? Especialmente hoje, que a esquerda está tão voltada para a questão contra o racismo, contra o sexismo, né? Então, assim, várias piadas, que eram piadas contra, em 2014, contra o Ronaldinho, né, na época. Ronaldinho, como tinha tido aquele questão dos travestis e tal. Então, os caras começaram a inverter essa posição. Então, o MBL, em 2014, ele salta a partir de um processo que começa em 2013 por frentes invisíveis, por fios invisíveis aí, que a gente viu que estavam acontecendo. Quando eu vi isso, eu fiquei bastante preocupado. Falei, peraí, eles estão querendo... Aí, de repente, o pessoal punha a máscara do V e punha a faixa na Paulista pela volta da ditadura, né? E aí vinham para cima de todo mundo que estava com a bandeira vermelha. E aí falou, não, abaixa a bandeira porque a gente falou que ninguém nos representa. Aí eles manipularam essas falas. Ninguém nos representa, então não tem partido, mas não tem o partido vermelho. Levanta a bandeira do Brasil. E isso é fácil de enganar o povo, né? Isso foi um movimento por trás político que estava agindo. De repente tiveram as domingueiras, né, que a gente brinca, que teve as ações de domingo.
aonde o MBL rouba o nome do MPL, e eu costumo dizer que rouba até a mesma grafia, né? É tão cara de pau, porque P e B são o mesmo símbolo gráfico, né? No minúsculo. Você pega o minúsculo P e o B, ele só está de cabeça para baixo. Né? Ele só pegou o P e virou de cabeça para baixo. A gente brinca, até às vezes, a gente mesmo falando no MPL, a gente às vezes se pega quase falando MBL, de tanto que eles jogaram isso na mídia. Ao ponto deles se descolarem totalmente do problema inicial de 2013. Hoje, qual é a relação disso com a tarifa? Nenhuma. Em 2014 para 2015, ele já começa a fazer propagandas, o próprio MBL, contra o MPL. Falando, vocês estão querendo aumentar o subsídio para o transporte, o que vai fazer o Estado ficar maior, inchado, aquele velho discurso liberal. Né? E aí eles não faziam essa propaganda contra, eles só deixavam rolar. Em 2014, quando o movimento surge já oficializado como movimento do MBL, o Kim Kataguiri já fazia vídeos anteriormente, já tinha aquele grupo todo, né, que tem uma influência de dois irmãos que têm essa ação, que são os irmãos Cosse. Eu não sei se isso é verdade, mas isso eu ouvi falar, mas me parece muito coerente essa questão. E a partir dali, eles começam a crescer na mídia e aparecer em várias emissoras, em trabalhar na Folha e, sei lá, vão fazendo várias ações. E hoje eles são financiados pela classe média de São Paulo, classe média de os trabalhadores que se acham parte da elite do mundo, que pagam para eles. Eles têm vários planos de financiamento, isso já foi confirmado pela revista Piauí, por um tempo que eles ficaram junto deles, né? Que pagam de 50 a 5 mil reais por mês por indivíduo para poder estarem, sei lá, jantando com a MBL. Então, um fetichismo mesmo, né? Um fetichismo para se manter junto do movimento ali deles. Mas anterior a isso, a gente tem os áudios que vazam do Renan, né? Que é um dos coordenadores do MBL aqui de São Paulo, que ele vai falar que ele foi ajudado pelo PSDB, pelo PMDB, e aí a parte que eu acho mais emblemática e importante, que é até quase relevante para muita gente, mas eu acho importante, que é a força sindical. Né? Então ele fala que os três órgãos financiou os movimentos do MBL e teve aquela caminhada assim, ridícula, né? Que eles foram andando, marchando até Brasília com um ônibus. Né? Eles iam com o ônibus, eles desciam do ônibus, filmavam eles andando um pedacinho, voltavam para o ônibus, dormiam reclinadamente. Isso a gente tem esse testemunho da Dani Schweris, que era antiga candidata a deputada pelo PSDB, inclusive, que eu conheci nessa época, né? E a gente até fez uma entrevista com ela na época, e que ela denuncia várias coisas, e ela fugiu do Brasil, perseguida, segundo ela mesma, né? Segundo aquela testemunha, com a família, perseguida pelo PSDB por fazer denúncias contra o MBL. Denúncias no Ministério Público, né? Então ela sai do país por conta disso, e ela era uma fanática de direita, assim, fazia vídeos até cômicos, parecidos até com os vídeos que eu faço com a versão de direita. Então, assim, tipo, dificilmente a gente teria tido chance de realmente se conhecer de verdade. Isso aconteceu por conta dessas ações que eles fizeram. Aí, um belo dia, me passaram o contato dela, porque ela estava denunciando em folhas, acho que ela fez na Carta Capital, ela deu essas entrevistas na Carta Capital, todas, falando sobre esses financiamentos, esses esquemas. E aí, o PSDB, segundo ela mesma, é quem fez ela sair. O PSDB também, embrionariamente, estava junto com eles. Então, o processo foi orquestrado por gente com muito dinheiro, que está no Estado há muito tempo. O PSDB, eu acho que o PSDB e o PMDB são, especialmente o PMDB, né, que agora vai voltar a ser MDB, voltou já, né, é uma estrutura de ideia muito ligada à política brasileira, que sabe, tem uma expertise assim, de décadas contra a população, tentando se organizar com o sistema de opressão e repressão que já está aí. Né? Então é muito difícil. Então o conservadorismo, ao meu ver, que usaram nesse momento, ele está enfatizando a ideia de um irracionalismo religioso. Ele está tentando pegar essa base para negar esses fatos, porque aí você tem o seu favorito, né? Você não discute os problemas, as questões. Isso eu acho que no Brasil que está sendo mais usado. Você não discute como resolver certas questões, como por exemplo o aumento das tarifas em São Paulo. Você discute como não discutir a tarifa porque o MBL falou contra e o MBL é mais legal. Certo. Sabe, são coisas desse tipo. Mano, então, justamente, eu gostaria então que você falasse um pouco mais disso, mas com relação à comunicação, porque esse é um debate também que eu acho que é muito importante. Quer dizer, o que que todos esses grupos, né, que aí são MBL, mas agora tem um muito forte que é o Brasil Paralelo, né, que até a galera fala que ironicamente é o Brasil Paralerdos, né? Sim. Tem o do Narlock lá. Qual é a função dessa comunicação
Porque eu vejo que tem um interesse social muito forte por trás disso também, né? Esse ponto a gente está até batendo um diretamente. Surgiu um canal até recentemente, que é o do Clayson TV, né? Inclusive ele está ao vivo agora, enquanto a gente está gravando esse vídeo. E o Clayson, ele se auto-intitula anarquista também. E ele atingiu essa questão do Brasil Paralelo, ao meu ver, no lugar onde mais dói, que foi no bolso, né? Ele chegou e falou assim: ó, vocês estão fazendo isso para ganhar dinheiro em cima dessa onda neoconservadora. Nesse momento, um dos membros do Brasil Paralelo, não diria um membro, mas um dos Ovalete, acho que o Ovalete mais famoso, né? Como a gente apelidou os servos do Olavo de Carvalho. Aliás, o Olavo de Carvalho é uma figura que a gente conhece há muitos anos, através de uma comunidade que a gente tinha no Orkut, que eu participava também, mas muita gente participa, que era Olavo de Carvalho nos odeia. Né? Não que nós odiamos o Olavo de Carvalho, mas ele nos odeia. E a gente não sabe por quê, quem é essa figura e tal. Isso no meados de 2000, lá. E ele entrava na comunidade, isso que era engraçado. Então ele entrava e discutia com as pessoas e tal. E depois ele saiu e isso nunca mais aconteceu. Hoje, se você vai tentar debater com ele qualquer coisa, ele te bloqueia rapidamente e que se dane. Ele vai falar para os dele, que é uma estratégia válida. E na hora que o Clayson fez esse comentário sobre o Brasil Paralelos, da onde também o próprio Olavo de Carvalho participa, choveram pessoas do Brasil Paralelo que foram comentar no canal dele, assim, mas assim, numa velocidade imensa. Entre eles tem um sujeito que se chama Conde Lopez, uma coisa assim, que se auto-intitulou Conde, a gente não sabe se é ou não, se é mesmo. E começaram a falar coisas e coisas e coisas. Aí eu fui comentar coisas também, eles começaram a me xingar. Eles começam a descer o nível de uma forma. Eu falo assim: são conservadores, meu? Como assim? E assim, são palavras de baixo calão e tal. Às vezes eu solto uns lá também, mas assim, é muito raro. Eu faço isso assim, sabe, de vez em quando. O Olavo de Carvalho, ele é coisa falastrona o tempo todo, ele fica xingando. Cada duas ou três palavras, mas isso daí, ao meu ver, me lembra muito a fala do Ehrenreich, né? Que o fascismo é a revolta legítima da população mesclada com valores morais conservadores. Então, quando o Olavo xinga, ele xinga como qualquer pessoa brasileira mesmo, da população, que está indignada com a sua própria miséria, né? E só que quando ele faz isso, ele mescla isso com: olha, a culpa disso é porque tem um plano comunista por trás de tudo, de tudo. Tudo, tudo, cada sombra. E o Brasil Paralelo começa a trabalhar isso também. Além disso, o Brasil Paralelo faz uma apologia à monarquia, tá? São esses dois pontos assim que são centrais no Brasil Paralelo. Por isso que eu falo que é uma tática nazista, né? O nazista ou fascista. Por quê? Porque ele ignora a academia, a ciência da academia, da ciência de história, de ciência política, ignora completamente. E a partir de ignorar isso, cria sua própria referência, tá? E faz uma propaganda falsa. Falsa do que seria a história do Brasil. O Narlock também foi isso, por causa do Leonardo Narlock. Ainda o que é mais terrível, ele contratou, né, o apresentador do canal do YouTube do Nostalgia. E é terrível porque o canal Nostalgia estava citando história tranquilamente, a história acadêmica. Isso já estava incomodando esse grupo conservador. Quando ele citou sobre a ditadura, ele só citou, ele não fez nada, ele citou o AI-1 até o AI-5, ele fez um trabalho simples, legal, que dá para você usar na escola e tudo mais. Do nada, ele é convocado para participar de fazer uma apresentação, acho que foi no Discovery, né, de fazer uma coisa animada, no History, então. Que tem isso e tem também a história de que os alienígenas deram origem à vida da Terra. Então tem essa credibilidade aí no, na questão. Mas enfim, e aí ele chamado do nada, assim, foi muito surpreendente. Assim, e a gente não tem nada na contrapartida. E não tem na contrapartida no sentido básico de ensinar história, né? Eu costumo brincar, falar assim: ó, pesquisa ali a prova para vestibular. Só isso, põe história vestibular e põe esses temas que eles estão falando. Você vai ver que já não tem nada a ver. Né? E para mim, o que eu vejo mais é uma tática nazista mesmo, assim, de aspecto nazista, que tenta distorcer, que é aquela coisa que o nazismo mesmo falava: diga uma mentira 1.000 vezes, ela se torna verdade. Então eles insistem muito, muito mesmo em dizer que o nazismo é um movimento de esquerda. Primeira coisa, essa é a mais importante, ao meu ver, que eles tentam fazer, para eles não serem, né, como falei anteriormente, comparados. Em seguida, criaram o Brasil Paralelos, que é pago. Então você se sente parte de uma elite pagando. Essa sacada, o fetichismo da informação que eles criaram é inteligentíssimo, no meu ver, nessa expertise, apesar do conteúdo ser deprimente. Então, se você tem acesso à informação, você fala: não é possível que alguém acredite nessas coisas.
Aí você vê a condição do brasileiro médio, você fala, não, a população não está tendo acesso à educação, logo ela acha que é assim mesmo, né? E ela quer uma resposta, esses caras bombardeiam a internet com resposta, e a gente não consegue correr na mesma velocidade pelo financiamento que eles estão tendo. E agora eles estão tornando esse financiamento da própria população. Então as pessoas estão pagando para ver, estão pagando com vários sistemas de financiamento coletivo, né? Eu acho até engraçado, isso parece uma coisa até anarquista, né? Tipo, autoajuda, tal. Falou, pô, se quer vencer no mercado, vai você sozinho, né? E fica implorando dinheiro, mas eles têm conseguido isso. E os canais de esquerda hoje que eu vejo que criticam, às vezes nem são tão de esquerda assim, estão de forma descentralizada. Então, na internet, o YouTube começa a brotar pessoas que vão se sentindo incomodadas, que sabem sobre história, filosofia, sociologia, ciência política, que começam a fazer um contraponto. Falam, não, peraí, isso que ele está falando não faz sentido por isso, né? Isso aqui não faz por aquilo. Eu mesmo, ontem, fiz um sobre contra o professor de filosofia e sociologia lá, que fala a favor que Zumbi dos Palmares não representa o movimento negro. Quem representa o movimento negro são os negros abolicionistas que serviam ao império. E ele fala disso abertamente. Né? Com André Rebouças, ele acha que o André Rebouças merecia mais prêmio. Eu acho que quem ganha o nome de Avenida, a gente já tem que ficar assustado. Né? Avenida Rebouças em São Paulo, tem vários bairros Rebouças, são por causa de André Rebouças. E aí você fala, e esse negro merece tanta homenagem da corte portuguesa, por quê? A corte nos fez o quê de bem, né? E aí eles estão fazendo um discurso que, de comunicação, meu ver, pegando o conservadorismo existente na sociedade. Né? A esquerda vai na contramão sempre, porque ela tenta expor que existe uma mentalidade dominante na sociedade, que é a mentalidade da classe dominante. Quando a gente começa a fazer, até provar que a coisa é assim, demora muito, porque justamente é assim. Né? Sim, e esse conservadorismo ele se manifesta na sua forma cultural também, né? De forma moralista, né? Quer dizer, ele se manifesta não na sua forma cultural, mas filosófica, cultural, né? Em todos esses campos aí. Mas você falou uma questão que é a questão da contraposição, né? Então, você coloca que a questão do financiamento é fundamental, mas, para o nosso lado, como pensar uma alternativa que consiga se contrapor, de fato, a esse conservadorismo. Quer dizer, é a partir de que tipo de organização da nossa comunicação, ou de quem está fazendo, como é que faz isso, enfim, qual a sua perspectiva? Olha, eu acho que coisas como, iniciativas como essa, já podem... Ah, sim, eu gostaria que você falasse um pouco sobre o Cubo YouTube também, dentro disso. Tá, ok. Iniciativas como esta de agora e outras já podem estar criando esse contraponto. Em muitos momentos eu começo a achar que elas são ínfimas e tal, mas conforme tem realizações, até como o contato que você teve, e você me chamar e coisas assim, em outros momentos as pessoas me mandam informações, eu acho fundamental. Eu sempre conto uma história que a gente estava na Vergueiro, subindo a Vergueiro, uma avenida ali em São Paulo, né, que fica perto da Avenida Paulista, estava o movimento anarquista subindo em direção para ir contra justamente a questão da legislação trabalhista que ia cair, né? Que inclusive ano passado, há 100 anos, quem fez a redução da jornada de trabalho, quem lutou por ela e conseguiu alguma diferença foi o movimento anarquista iniciado aqui em São Paulo, em grande parte na cidade que eu habito hoje, né? Com cooperativas, com pressão sobre o governo, sobre paralisações, que conseguiu reduzir a jornada de 15 horas para 8 e também a proibição do trabalho infantil. E, então, assim, tirar esses direitos, assim, para nós, historicamente, também é ruim. Mesmo a gente vendo o Estado como sendo uma força da classe dominante, mas a gente não nega isso. Quando ele cede esses direitos, quer dizer que ele está cedendo forças. O Estado, o verdadeiro Estado, como dizia Bakunin, é aquele que não te deixa respirar. Esse é o Estado eficiente. Ele vai te prender em cada movimento seu, vai pôr uma argola no pé de cada cidadão para ele só trabalhar. Isso é o Estado eficiente. Se você não tem uma argola no seu pé e ele te poda de outro jeito, quer dizer que ele está mais fraco, né? Ele já teve que cortar a argola porque você conseguiu se organizar para o povo não arrebentar com tudo. Então, esse tipo de processo, essas conquistas mesmo, elas também são conquistas gerais, né? Filosoficamente à parte, vamos para a questão do que aconteceu. A gente subiu aquela avenida e a polícia resolveu prender todo mundo, assim, parar todo mundo do nada, assim, sem nenhum tipo de explicação, né? Como é de praxe para o tipo de... para o movimento anarquista desde 2000... E agora, recentemente, desde 2012, 2014, eles começaram a ter essa tendência. Estado de anarquista, a gente tenta pegar e tal. Eu, normalmente, como eu disse, eu costumo ir sem nenhum tipo de... Eu, claramente, quem eu sou, fico exposto quem eu sou. Em vez de eu fazer qualquer enfrentamento, fui parar para cima
do major que estava ali, falei: para onde vocês querem levar o pessoal? O que vocês querem fazer? O que que eles estavam fazendo? Ninguém fez nada, tal. E de fato, eles iam vir para prender todo mundo. E eu comecei a gritar pro metrô da estação, tal. E nessa hora um rapaz subiu assim e falou: "Ô Glaucio, como é que você tá? Poxa, assisto bastante seu canal, hein? Continua aí, não sei o quê." E a população em volta começou a olhar, entendeu? Óbvio que a população em volta não assiste, mas tinha um cara que assistia que estava no metrô. Entendeu? E aquilo me marcou de um jeito, cara, porque eu tava tão desesperado em gritar com as pessoas do povo, do ponto de ônibus, pra falar: "Ó, a gente tá querendo que o dinheiro não acabe, vocês vão fazer o quê?" E aí a reação foi muito boa, assim, pra mim, pra minha cabeça. Eu falei: "Cara, é isso, entendeu? Eu tô expondo que a gente tá lutando contra isso e eles estão querendo reprimir. Se nós somos os sujeitos que são o mal e tal encarnado, que nós, né, que abre um portal dimensional e descem as forças das trevas da esquerda sobre a Terra. Então, assim, então vamos conversar por que que vocês acham que é as coisas das trevas, né?" E fazer esse contraponto em várias frentes de diálogo, que a gente puder para a população. Por quê? Porque nós somos a população, né? Por mais que os meus colegas comunistas vão falar assim: "Não, a gente quer ser a vanguarda", tal. Não, a gente é povo, cara, a gente está trabalhando, a gente é igual, a gente é igual. O MBL é igual? Não é igual, cara. Kim Kataguiri é um de nós? Não é, cara. Olavo de Carvalho é um de nós? Não é. A família Bolsonaro é um de nós? Entende? É trazer isso para a realidade das pessoas. Falou: "Cara, você não é capitão do exército. Se for capitão do exército, você não é esse capitão aí que tá no encostado no estado há 30 anos sugando seus impostos, sabe? É esse tipo de coisa que a gente só consegue se a gente conseguir ter voz e exposição. Por sorte, ao meu ver, na nossa época, a gente consegue fazer isso por via da internet, né? Quando você pega o movimento punk dos anos 70, 80, o pessoal fazia os fanzines, até hoje faz. Mas aquilo era a única referência. Você tinha televisão, uma mídia fechada ali, tinha que. Teve até o movimento punk esteve na televisão, né? Para poder tentar expor isso no mundo, né? E assim também com os movimentos comunistas e tudo mais. A questão gramsciana da coisa, né? Como você descreve como você interage para poder ter acesso à informação, a expor a sua informação. Porque eles têm a deles. Ao meu ver, eles são extensões mesmo da classe dominante, do pensamento dominante. Eles são uma linha fascista que, na minha opinião, hoje, eu avalio que foi criado esse grupo conservador pro grupo de direita se parecer menos de direita, pro PSDB parecer ser uma coisa mais tolerável, mais palatável, entendeu? Assim, eu vejo que foi uma criação de uma coisa estereotipada mesmo, a família Bolsonaro, para poder falar: "Ah, poxa. Esse cara é um louco fascista, eu vou votar no cara que não é fascista, que é o PSDB", sabe? É isso que eu vejo assim. E aí é onde o MBL está hoje. O MBL está nessa esfera da liberdade, não sei o quê, mas essa liberdade na moral brasileira, que também ainda defende que museu homossexual tem que ser sumido da face da terra, que onde tem um homem nu no museu tem que parar, e os caras passando reforma atrás de reforma, criando, aparelhando o Estado para empresas colegas. Aí eu falo: "Poxa, cadê o MBL nessa hora? Que é tão liberal. Isso é pauta de liberal, não é pauta de comunista, de anarquista, de socialista, de fé, certo?" Então, ao meu ver, é a exposição de quem está na luta mesmo e quem realmente é povo. Quem é povo, não é que nós estamos sendo feridos porque nós estamos lutando, porque somos nós também, não é que a gente está. Eu vejo dessa forma, né? Não, não é só uma questão filosoficamente, é questão prática. E para isso a gente não pode parar, mesmo que a gente esteja arrastando com 200 views, 100 views, e o cara tem 200 mil views. Aí você fala: "Pô, como é que pode, né, cara? O cara tem 1.000 vezes mais a visualização que eu tenho." Mas, pô, eu tenho 200 pessoas que estão aqui assistindo, tem 400, tem 500, tem 1.000, 2.000, pô, é muita gente, 2.000 pessoas. Essas 2.000 pessoas olharam, assistiram e pensaram o quê, né? Então eu acho que esse contraponto a gente não pode perder. Especialmente, e aí eu recomendo para quem quer fazer conteúdo, que está querendo se dispor, pegar os textos, os vídeos desses caras e estudar os vídeos deles e fazer uma resposta. Não é difícil fazer essa resposta. Não é difícil, sabe? É absurdo o que eles dizem, é absurdo. Se você tiver o mínimo de conhecimento, se você tiver o mínimo a respeito, sabe? Não, você fez a, se você não faltou nas suas aulas de história na sexta série, é isso, assim, sem sacanagem. É verdade, gente. Se você não faltou, se você foi um bom aluno na sexta série, você vai saber. Se você não conhece, não consegue lembrar, pega um livro de história da sexta série, dá uma olhadinha, assim, tipo, e compara com os conteúdos dos caras e põe um contraponto. Entendeu? Assistam os vídeos e façam a resposta, né? Eu mesmo fui convidado para fazer um debate com aquele cara, o autor do livro Não Senhor Comuna. Eu sabia que o cara
ia fazer aquilo para vender mais livro, era óbvio. E quando acabasse o Hangout, é óbvio que ele ia sair na rede social falando que ele super venceu o debate, que foi não sei o quê. O que eu peguei e fiz? Eu peguei todas as questões da escola austríaca que não estavam no livro dele, li aquele livro dele, que é terrível, tá? É, inclusive foi um inscrito do canal que viu que eu ia fazer o Hangout, eu nem tinha o livro, nem sabia, só tinha visto por alto, peguei o livro, li, ele me passou o livro, que ele é aqui de São Paulo também, li o livro e peguei nas contradições do próprio livro o que ele mesmo não sabia sobre escola austríaca. Eu nem precisei chegar nas questões dos autores socialistas. Quando eu comecei isso daí, já mostrei, ó, peraí, a escola austríaca se contradiz, porque ela se contradiz em vários pontos, nisso, nisso, e você não sabe isso, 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 e aí? Aí ele ficou desesperado, ele começava a gritar e tal, mas ficou claro quem era o cara, entendeu? E assim, a gente precisa de mais gente fazendo isso, e enquanto você estiver, quando sempre alguém tiver tempo para fazer isso, não é difícil mesmo. Se você tá com uma posição, tenha paciência, dá de embrulhar o estômago muitas coisas, né? Por exemplo, vou dar um exemplo, assim, para fechar esse pedaço, de novo, falando dos Bolsonaro, quando teve a questão lá na Venezuela, que teve o ataque na Venezuela, e do Oscar Pérez, né? Que o Oscar Pérez veio com um helicóptero, jogou granadas no Tribunal Supremo lá e foi morto pela polícia venezuelana, certo? Rapidamente, mas assim, muito rapidamente, vários canais de direita na internet, vários, saíram fazendo vídeo, olha, o herói lutando contra o comunismo na Venezuela. Né? O herói lutando. Aí o próprio Bolsonaro, o Eduardo Bolsonaro, fez um vídeo nos Estados Unidos com um monte de arma, várias e várias sentadas em volta dele, inclusive uma AK-47, que ele fala, a arma dos terroristas está aqui também, e ele fala assim, olha, se Oscar Pérez tivesse tido acesso a armas legalizadas, ele teria tido forças para lutar contra a tirania da ditadura de Maduro, certo? Aí eu peguei, mas espera aí, o Maduro distribui armas para quem trabalha, quem concorda com o governo venezuelano, ok, que aí eu já vou ter um debate maior. Mas ele distribui, então está legalizado. Ele distribui, ele dá para a população arma, dá... Então, assim, aqui ele distribui armas. E aí, nesse mesmo vídeo, eu coloquei o quê? Ele reclamando do Black Bloc fazendo coquetel Molotov. Aí eu falei, então deixa eu ver se eu estou entendendo. Você reclama dos comunistas que eles dão arma, você finge que eles não dão arma, você quer ser capitalista, vender arma para o Brasil, mas se eu fizer minha própria arma, eu sou um assassino terrorista. Ah, estou fazendo minha arma porque eu não tenho, não é isso que você está pregando? E quando você ouve os Bolsonaro falando, eles falam que o policial se defender em legítima defesa no conflito com algum tipo de criminoso, isso é pena de morte legítima. Foi o que a Venezuela fez. Então, assim, é dois pesos. Então, é fácil você pegar a argumentação deles e demonstrar o quanto existe de hipocrisia, de mentira, dentro desse pensamento neocon, né, que a gente está chamando de neoconservador, né? E quanto mais gente fizer isso, por conta das condições materiais que a gente não tem financiamento de partido, o PSDB não vai achar uma boa ideia, vem financiar, privatizar o nome vem para a rua, né, que era um termo que a gente usou, o PSDB privatizou mesmo o termo. Não, eles não vão achar isso bacana. Então, com certeza, você também vai ter, ao fazer isso, vai ter o repúdio dessa corrente, que provavelmente você já deve ter. Quem está assistindo esse vídeo já deve ter. Então, a tendência é as pessoas fazerem mais, e se comunicarem. E foi daí que veio o Ocupa YouTube. A gente fazia os vídeos, e estava um para lá, para cá, para cá, falando, ah, vamos sentar e conversar sobre vídeo. Aí um conversou no canal do outro, a gente fez os Hangouts, eu tive os Anarco Hangouts um tempo. O YouTube está um pouco parado agora, mas de vez em quando alguém vai, lança de novo, né? Mas a ideia era simples, as pessoas já estavam fazendo conteúdo. E elas estão fazendo conteúdo. Na internet a gente tem um monte de gente. O que a gente está precisando é alinhar esses conteúdos para a gente dialogar, para ver para onde vai, né? Eu acho que isso não é difícil, tendo em vista que existe muita gente militando, existe muita gente que vê o quanto é absurdo, é só pegar uma câmera na mão, ter uma ideia na cabeça e tacar. Massa, cara. Pô, Glaucio, muito obrigado, cara. Pô, é um prazer conversar com você, porque, tipo, eu comecei a procurar esses canais e foi aí que eu encontrei o seu canal também, lá naquela lista que tá na página do Ocupa YouTube, né? Que foi até o Vinícius que me passou o teu contato e tal. Eu já conheci o canal dele e vários canais lá. E, pô, eu acho muito maneiro as tuas abordagens, enfim. É, o que eu posso dizer é que continue que continuemos juntos a partir de agora, né? Porque agora a gente já está aí estabelecendo esse contato, que para mim foi massa. E, pô, cara, se tu quiser colocar alguma coisa aí nessa última parte, fica à vontade, valeu? E é isso aí, cara.
Eu queria comentar que eu vou continuar fazendo esses vídeos do Brasil Paralelo, especialmente, né? Quem tá fazendo uma série disso é o Clássico, que eu tava falando já também. Tem uma galera que não gosta muito do Clássico, porque ele tenta ser meio neutro e tal, mas eu entendo, respeito essa ideia. A gente tem várias correntes aqui, grupos, tem o Saia da Matrix, do Humberto, com que a gente conversa bastante. Tem o Eduardo Lima, que tá fazendo um trabalho, que é um comunista aí do Rio, que ele faz um trabalho com relação à Síria. Muita gente fala que eu sou comunista, porque eu vivo falando com o Eduardo. Fala, ah, eu sou comunista, infiltrado no movimento anarquista. Fala, ah, tá bom. Muito, né? E aí tem várias críticas ao Marx no meu canal, parece que as pessoas ignoram, mas tudo bem. Mas são essas correntes que eu acho que estão fazendo debate com o que está acontecendo, né? Então, assim, normalmente eu dialogo muito com muita gente que está com os canais andando, que são marxistas, se auto-intitulam marxistas, né? E a gente está tentando fazer essa ampliação. E é o que eu estou dizendo, eu acho que quem puder fazer sempre vai ter espaço para isso. Acho que vai ser sempre bem, muito bem acolhido. Tem o pessoal do Na Luta que falou: Poxa, eu fiz meu canal. É o cara que é um anarquista que está no sindicato dele. Que ele falou: Fiz meu canal inspirado em você. Você começou a fazer. Eu falei: Não, vou fazer também. Vou mostrar a nossa luta do dia a dia aqui e vou pôr meu ponto de vista com relação às coisas. Que é exatamente o que eu faço, né? A gente pega assim, especialmente o espaço de ocupação de moradia em São Paulo, que eu tive muito tempo militando ali, que estava muito ligado à ocupação urbana de arte, né? Então eu sempre estava muito naquela, assim. Uma efervescência muito grande na capital por conta disso. E eu estava sempre ajudando muito nisso. E eu falei, meu, vamos filmando e vamos fazendo isso. E aí ele assistiu isso e está fazendo mesmo. Então é isso, a gente pensar nessas ideias. Tem sempre alguma coisa que você olha e fala, putz, cara, pena que eu não tô. Hoje todo mundo tem um celular, entendeu? Dois celulares. Edite isso aqui. Se você não tiver nenhum programa de edição muito bom, hoje os programas estão cada vez mais fáceis de acessar. Então, eu vejo que eu gostaria de deixar essa ideia, assim, da gente expor nossa opinião, expor nosso ponto de vista. Não é nem para convencer as pessoas de outra ideia, mas só para mostrar que elas não estão sozinhas mesmo. Certo, mano. Massa. Valeu, Glaucio. Eu E agradeço. aí, como é que faz, mano? E, tipo, quando tu encerrar, você me passa o link que eu faço o download, né? Exatamente. Esse vídeo a gente gravou no meu canal do YouTube, tá? Deixa claro também para quem. Certo. E aí vai estar automaticamente disponível assim que eu Ah, finalizar fazendo isso. tranquilo. Mas tu pode deixar no teu canal também, mano. Sim, Tranquilão. vai ficar lá. Sim, vai ficar Tranquilo. lá. Por isso que eu tô falando Valeu. isso. Sim, eu tô falando isso Tranquilo. pra mim. Pô, foi um prazer, mano. Igualmente, Arthur. Valeu, cara. Um abração aí. Até mais.